out of the red corner. A Brazilian jiu-jitsu practitioner standing 5'9" tall. He weighed in at the featherweight limit, 146 pounds, and in 19 fights holds a record of 15 victories with 4 defeats. Fighting out of Campinas, São Paulo, Brazil. Here is Ricardo Ramos. Tô me sentindo muito bem, graças a Deus, mais uma vitória aí. Pô, não tenho o que falar, tô muito emocionado e mais um momento que vai ficar aí pra memória pro resto da minha vida. Foi uma coisa que eu não treinei especificamente pra essa luta, mas saiu. Mas é aquela coisa, depois que você treina 10 mil vezes uma posição, depois que você se torna especialista naquela posição, ela sai quando você precisa e hoje saiu. Eu encontrei o time ali, no começo não consegui achar a distância dele ali, mas percebi que se eu entrasse um pouquinho mais e girasse, ele ia tomar e graças a Deus entrou. A opinião que mais importa pra mim é da minha família, da minha esposa, das pessoas que me amam, que estão ao meu redor. E se silenciou bom, mas pra mim é... Eu luto por eles, eu luto pra eles e eu faço o que eu amo. Então não preciso silenciar ninguém, eu tô focado no meu objetivo. E eu sei que o cara lá de cima, ele tá sempre olhando por mim. Talvez sim, talvez não, mas pra mim eu vou estar sempre lutando contra todos com muito respeito, com muito amor pelo que eu faço e dando o meu melhor para vencer, por finalização ou nocaute. E não preciso enviar mensagem não, a mensagem tá aí, eu acho que é isso aí mesmo. Então tamo junto e vou estar sempre lutando com todo o potencial que eu tenho. O UFC vai decidir, eu tô pronto para qualquer coisa. Segunda-feira tô de volta para academia treinar e quero agradecer todo mundo aí, obrigado. E segunda-feira tô de volta, quando o UFC chamar, tamo junto, tamo aí para lutar de novo. Ladies and gentlemen, the end comes officially 1 minute 12 seconds, round number 1. We have your winner by way of knockout, Ricardo Ramos!